Estamos aqui hoje no Papo de Fogueira. Papo de fogueira, quentinha como sempre. Aqui nós estamos trabalhando a energia do fogo, né? Faz parte dos 5 elementos: fogo, ar, água, terra e éter. A energia do fogo é a grande alquimia da transmutação. Nós utilizamos o fogo no dia a dia aqui no Papo de Fogueira para fazer o círculo sagrado do conhecimento ancestral. Disse que a humanidade começou a evoluir a partir do momento que ela descobriu como utilizar da melhor forma o fogo. Bem, dentro do princípio ancestral, nós somos feitos de fogo, somos seres do fogo. A alma é uma alma de fogo. Em algum momento, quando os sábios ancestrais olharam para a divindade e perguntaram: divindade, manifesta-te, nós queremos ver a sua face. Quem és tu? Por que falas comigo e eu não posso ver-te? Nesse momento surgiu um fogo cósmico e os sábios viram o fogo e disseram: Deus é o fogo, eu sou o que eu sou. E assim iniciou-se a consciência de que tudo que é divino está conectado com o fogo. Deus é o fogo. É bíblico isso. Deus apareceu para o sábio Moisés, o grande profeta, como uma sarça ardente, como um fogo instantâneo, um fogo espontâneo. E por isso que todos os povos ancestrais se reúnem na fogueira para fazer o trabalho de alquimia, transmutação, de contar histórias e tudo mais que traz elevação espiritual e consciência para que todos os povos sejam felizes. Quero contar aqui uma pequena história hoje, no Papo de Fogueira. É uma historinha zen. No mosteiro zen, o discípulo perguntou para o mestre: Mestre, como fazer para alcançar a iluminação? E o mestre disse: não faça nada. Mas mestre, se eu não fizer nada, como saberei que eu me iluminei? Você não saberá. Mas mestre, como eu saberei se você é um mestre iluminado? Você jamais descobrirá. Então, para que serve todos esses ensinamentos dentro do mosteiro? Para que serve todos esses sutras que a gente estuda, todos esses mantras que nós falamos, todas as cerimônias que fazemos? Para que serve tudo isso se não vamos alcançar a iluminação, mestre? Você não pode alcançar algo que você já está iluminado, que você já é iluminado. Tudo isso serve para passar o tempo e nós convivermos em harmonia e sermos felizes como irmãos na senda do caminho. Aí o discípulo perguntou: mas o que é a senda do caminho, mestre? A senda do caminho é a capacidade de sentar em volta de uma fogueira, sentar e conversar, compartilhar, olhar nos olhos, tocar, alimentar, beber água comum, bebermos e comermos comum, compartilhar. Porque companheiro é aquele que come o pão junto, companheiro, come o pão junto. Então tudo isso que existe, todas as escolas iniciáticas que existem, desde o princípio do tempo, tem um único objetivo. As escolas iniciáticas estão aqui para iniciar. Iniciar você em quê? Em você mesmo. Qual o mestre que eu devo seguir? O mestre interno. Como saber que eu tenho um mestre interno? Para, escuta, sente. O fogo nos propicia esse momento maravilhoso. Então o Papo de Fogueira de hoje é: faz o fogo, silencia, escuta o mestre interno e segue o caminho da iluminação, que é você mesmo, o ser iluminado. Gratidão.